Questão número 63 é sobre probabilidade. Olha aqui, em um lote com 250 peças, são 250 peças, foi constatado que existem exatamente 6 defeituosas. Então, 6 são defeituosas, é? Retirando-se ao acaso uma peça desse lote, a probabilidade de que ela seja perfeita é de quantos por cento? Eu tenho que saber quantas são as perfeitas, né? Para poder calcular essa probabilidade. As peças perfeitas são isso aqui, ó. É o total menos essas 6 defeituosas. Ou seja, você vai ter quantas perfeitas aqui? 250 menos 6, isso aqui vai dar 244. Então, 244 peças estão perfeitas. Então, você tem esse número total aqui, 250 peças. Eu vou tirar uma qualquer. Qual é a probabilidade de você pegar uma peça perfeita? É isso aqui dividido pelo total. Número de casos favoráveis dividido pelo número de casos possíveis. Então, essa probabilidade vai ficar 244 dividido por 250. Que tem que fazer essa continha aqui, né? Mas olha só, tem um jeito mais fácil de fazer isso. Para você não ter que fazer essa conta, eu vou mostrar uma outra conta mais simples aqui. Ao invés de calcular a probabilidade de você ter uma perfeita, calcula a probabilidade de você ter uma defeituosa. Olha aqui, probabilidade da peça ser defeituosa é igual ao número de casos defeituosos, que são 6, dividido pelo número de casos possíveis, que são 250 peças. Essa conta aqui é mais fácil fazer. 6 dividido por 250. Olha aqui, vou fazer com fração, ó. 6 dividido por 250, eu vou multiplicar numerador e denominador por 4 para virar 1.000 aqui, tá? Aí vai ficar uma conta fácil. Multiplicando por 4, isso aqui vai ficar 24 dividido por 1.000. 24 dividido por 1.000, isso aqui é o quê? A gente quer em porcentagem? Poxa, para saber em porcentagem, a gente tinha que ter um denominador 100, né? Como é que a gente faz esse denominador aqui virar 100? É só dividir por 10. Então, eu vou dividir por 10 o numerador e o denominador. Então, dividindo ambos por 10, isso aqui vai ficar 2,4 dividido por 100. Então, essa probabilidade de você ter uma peça defeituosa, a gente encontrou ela aqui em porcentagem, 2,4 sobre 100, ou seja, 2,4%. Isso aqui é a probabilidade de você pegar ali uma peça defeituosa. Tá, e a probabilidade de você pegar uma peça boa? É só você fazer 100% menos isso. 100% menos 2,4%. 100 menos 2,4, quanto é que vai dar isso? Vai dar 97,6. 97,6%. Olha aqui, ó. 97,6%. Claro, se você fizesse essa conta aqui, ia dar a mesma coisa, né? 244 por 250, só que é uma continha um pouquinho mais chato de fazer. Tá, você podia também fazer essa mesma coisa aqui, multiplicar por 4 para ficar com o denominador 1.000, depois você faz virar 100 e você ia encontrar esse valor aqui de qualquer forma. Então a resposta correta é a letra C de Charlie.